Wham! There's triangle on this side and there's goofy. Yeah. Like you said, even a blood set from the top Wham! Come on. Caralho, segura aí! Nada, galera. Sei quem tá acompanhando aí, tá ligado? Hoje é desafio de rua original. Corrimão. Ainda bem que tem corrimão zero no time. Hoje é o gap? Vixe. Beleza, ainda bem que tem gapeiro no nosso time, ainda bem que tem corrimão zero no nosso time. Tô esperando o desafio de borda de solo. Eu nunca fui um cara de ser muito de performance, de dar manobra e tal. Eu entrei na aposta agora no início do ano, em janeiro, e o Filipão virou pra mim. A primeira coisa que ele falou quando eu entrei na aposta, ele falou: e você vai pro desafio de rua? É o nosso capitão. Certo. Cheguei. Esse desafio de rua 2023, como sempre, estava na missão, fazendo algumas outras coisas acontecer por aí, mas acabei de chegar e daqui pra frente vamos ficar junto e vamos fazer as missões da melhor forma. O time estava representando já. A competição online sobre os edits vai até hoje às 7 da noite, agora é meio dia e pouco, então tem muita coisa pra rolar ainda, vou compartilhar hoje também. O time do Chapa tá ganhando por enquanto, acabei de ver, mas até às 7 da noite dá pra virar, certo? Mas independente da gente ganhar ou não essa competição online, o mais legal é que a galera se empenhou e deu as manobras de style, andaram de skate e deram o melhor deles. Isso que é o mais legal. Fala galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Felipe Nunes e para mais um Monster Mission, como vocês sabem, eu gosto muito de descer corrimão. Então cada van tem que escolher 3 skatistas para fazer um back-to-back e o vencedor leva 1000 pontos. É isso aí, tá valendo, hein? Cheers! Skatista, eu tenho que escolher 3 skatistas do meu time e eles têm que dar a mesma manobra ao mesmo tempo. Vamos escolher junto aqui quem vai representar no back-to-back do corrimão. Desafio difícil, viu? Escolher esse cara. Todo mundo quer andar. Vamos passar do desafio do corrimão, do back-to-back? Vamos. Certo. E os caras têm que sincronizar na trick, porque eles têm que escolher uma manobra que todo mundo saiba mandar. Andar no back-to-back do corrimão? Sim. É isso. Ô, vamos lá ver o corrimão lá? Vamos lá. Ei, Aguilar, vamos lá ver o corrimão? Tem que ver uma manobra. Tem que ver uma manobra mais geral, né, mano? Então, aí vocês têm que se decidir. Colou nos primeiros dias. O cara não falou nem bom dia, já chegou. Que louco, que é isso? Eu tava ali perdido. Não precisa falar nada, galera. Sei quem tá acompanhando aí, tá ligado? É foda, né? Porra, é foda, né? Mas tá bom, vamos nessa. São 15 minutos para cada equipe e quem der a melhor manobra ganha, certo? Então vai, oi, boa sorte. Começa. Não, eu escolho. Não é lá. Vocês podem começar primeiro. A gente vai seguir.
Fechou? Ali. 20 minutos nós, depois 20 minutos. Marcar então. Tá valendo! Gang, certo? Aqui é Pretos Gang, ok? Oh, vou pegar uma só de bobeira, um 180 pulando o cano. Acabou de rolar o corrimão ali, foi pesado, vários back to back, várias manobras. O corrimão é grande. E agora outro pico grande também que é o desafio, que é o gap. E o Rafael Gomes, local master, deixou a chave aqui do pico e vou abrir pra vocês pra ver a molecada manobrar. Hoje o dia já começou cansativo, né? Porque a gente já faz uns dias que estamos aí viajando de van. E começou o primeiro pico, um corrimão gigantesco ali, aqui na Vila Olímpica. E os moleques botaram pra baixo, andaram bem pra caramba. E já viemos direto aqui pro gap. O gap também gigantesco. Hey, if they want the smoke, then yes, no jokes, boy, it sucks.
on, that's a TD, we finessin' chug. Filling up the stashies and they knowin' that's a plus. Back to back, I like plays, all my moves is tough. Watch them all die out, I've been killing with my lugs. Feeling like a pro, I've been schooling all these drugs. They be betting all us, calling plays out the books. Little bit of prayer, hard work, that's all it took. Toma aqui no Banks. Esse aqui é o primeiro lugar mesmo que o pessoal se reuniu em Maringá pra andar de skate. Foi aqui, cara. All I want, that's all I want. W's and bankrolls, that's all I want. All I want is money, power, respect, though. Can I take our foot off of they next? No. I am so the duo, yeah, we next, bro. Do not call my phone, send a text. They see us by our style, send our checks, though. She lick me up and down, that's from head to toe. About to catch a flight, let's go to Mexico. Living in the moment, cause you never know. So now you know, I'm just like Xavier. O dia foi bem produtivo, mano. A galera tá chegando com tudo, se empenhando, dando as manobras. O pessoal se machucou também, vai se recuperar e vai andar mais ainda. O skate não é fácil, total respeito pros dois times que estão representando. E agora a gente tá aqui de noite andando de skate, acabamos de terminar a sessão. Vamos ir pra Cascavel. Cascavel é um lugar bem style também. É a terra do Neverton Socada, tem skate shop lá. Desafio do Corrimão. Corrimão grande. Fala aí, só tem bomba nesse desafio, só nada de boa. Só que a molecada tá com a perna boa aí, viu? Fala aí, Dexter. Tá pesado, mano. Só os caras acabam de descer, ó o cano, mano. Os caras acabam de pular gap ontem e já tá vindo descer esse cano. Tá louco. A minha missão é fazer massa plástica. E a sua é coordenar uma van. Isso, aqui, ó. Massa bora, plástica. Bora. Agiliza a massa aí e vamos descer com o irmão. W's and bankrolls, that's all I want. Hey.